Senhoras e senhores, iremos acompanhar o jogo entre Barcelona e Real Madrid. Um grande abraço, meus amigos. Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Bento está aqui comigo para a transmissão desta partida. Obrigado, Silvio. Olá, todo mundo. Vai ser ótimo transmitir este jogaço. A enorme rivalidade entre Real Madrid e Barcelona vai muito além do futebol. Tem muita política envolvida. Se deixar, pode pegar essa bola. Xabi Alonso. Olha lá pra frente, cidadão. Aí não. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Que belo domínio de bola. Espeta. Xavi, Sérgio Busquets. E ninguém apareceu para receber. Toni Kroos, Cristiano Ronaldo. Passe do Gasperini. Beleza! Essa arrancou pena da coruja. O goleiro não tinha o que fazer com essa bomba, com essa pancada. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Suárez, Toni Kroos, olha só, tá procurando alguém para receber essa criança. Dá uma olhada só, olha como ele olha, dá uma olhada, tá procurando, ninguém se desmarca, pô. Xavi, Cristiano Ronaldo, veja lá, chutou. Fundo do gol. Agora eles estão dois gols na frente.
Que isso, malandro? Esse gol foi com estilo. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Cristiano Ronaldo. Daniel Alves. Neymar. Benzema. Colocou a bola na frente. Foi bem ali o Muricão para fazer o corte. Benzema. Opa, parecia um chutão, mas saiu uma zagueira. Meteu o bico nela o goleiro. Boa, boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. Iniesta. Messi. James Rodrigues. Cristiano Ronaldo. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Apesar do belo corte da defesa, ela não conseguiu evitar o escanteio. Opa! Meteu a mão no sutiã e tirou a amarelinha ali. Olha lá, olha lá. Então, levanta a moringa antes de bater o escanteio, né? Passa um azeitinho nela. Quem joga na defesa é isso aí, meu filho. Cidadão tem que caprichar. Mete o bico na criança. Amarela pela lateral. Xabi Alonso. Maravilha de bola enfiada no canto do meio-fio. Iniesta. Sensacional passe. Vai na chama, vai na chama. Neymar. Messi. Essa bola enfiada por baixo. E tua bola. Já estamos nos 5 minutos finais deste primeiro tempo. E... tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Fez o passe por entre os zagueiros. Benzema. Que maravilha de jogada que tá saindo. Olha aí. Vai. Que daí é meio gol. Maravilha de interceptação. Bonitão tava lá na hora certa e no lugar certo. Fica o primeiro tempo.
rolou a bola para a segunda etapa. Agora a criança ali, e daí? Não conseguiram encontrar um caminho para depositá-la no berço, não é isso? James Rodrigues. Fez falta sim. Amarelou para o cidadão ali e ele não pode reclamar de nada. Essa certamente é uma das 10 faltas mais tolas da história desse jogo. Lançamento em profundidade, mas aí perdeu a chance. Tem que caprichar no passe. De telhado por alto. Foi dele. Pelo amor dos meus filhos, que começo do segundo tempo. Treinaram e acabou dando certo no jogo. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Vantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Chave. Iniesta. Diego. Neymar marcou um golaço. No vestiário, tomou injeção na veia. Ah, eu falei, mas todo o espaço que deram pro malandro ali, tava na cara que isso ia acontecer, tava na cara. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Já correram atrás do empate. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Olha como a bola chegou redondinha. Bela defesa. Tá certo. Tô no chão, dificulta a defesa, hein? Rapaziada, dá pra perceber que isso não tá funcionando, não. Perderam quantos gols do lado? Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva. Tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Soares fez o passe por entre os zagueiros, apita o árbitro, impedido. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Xabi Alonso recebe, quando recebe, levanta a cabeça, professor. Maravilha de lançamento, hein, Marão?
Cristiano Ronaldo mandou uma bola milimétrica, pegou toda a defesa desprevenida, mas na hora da conclusão o jogador se afobou e acabou desperdiçando uma grande chance. Sensacional passe, vai na chama, vai na chama! Meteu no meio da defesa. Esse tipo de bola enfiada é sensacional, a conclusão é que estava bem longe disso. Minha Nossa Senhora, a casa não caiu por muito pouco agora. O Real Madrid costuma ser um time muito perigoso em lances assim. Essa saída rápida é o tipo de jogada que eles treinam muito. O gol só não saiu por sorte da defesa. Defesaça do goleiro. É o primeiro escanteio do jogo por... Messi. Assim, o goleiro tem vida tranquila, né? A Gilda, se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Sérgio Busquets. Xabi Alonso. Ele deu um chute forte para frente. Benzema. Na cara do gol! Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Ué, o bandeirinho não levantou. Essa era uma boa chance, hein? Era para ter aproveitado. O jogo é tão nervoso que vai ver que por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente faria. Que briga! Oh, moleque, não era assim. Olha que bela bola enfiada aí. Pertinho, pertinho e direitinho, direitinho. Pelas barbas do profeta, era para animar a torcida da casa. Tem que levantar o penacho aí para achar os companheiros. Defesa é assim, rebatida de primeira. Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. E o relógio não para. 40 minutos. Di Maria. Olha só o lançamento do menino. Meteu por baixo. Pode ser o gol da vitória. Bonito. Olha aí, tá vendo? Era um presente pro cidadão e ele agradeceu. Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podiam ter deixado livre é quem fez o gol. Estão ganhando.
Será que a moçada consegue guardar o guardanapo embaixo da mesa? Nossa senhora, ninguém tira a bola dele! Acabou com o Salseiro no meio do pagode. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Bola feia, o goleirão arrepiado por ela sair. Sabendo que você, meu filho, sabe fazer melhor que isso, não sabe? Esse é o tipo do cara que, mesmo quando não tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Maravilha de lançamento, hein, mano? Opa, parecia um chutão, mas saiu lançamento. Foi dele! Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betti, o que ele tem a dizer sobre esse gol. Di Maria é um cara oportunista, sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola, e a gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com o cara com esse para cumprir a jogada. Assim, no próximo jogo ele vai querer ser titular, hein? Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol? Vamos todo mundo beijar a viúva, moçada! O juiz encerra o jogo. No futebol tem dessas coisas. Jogaram bem, mas infelizmente não deu sorte. Não tem coisa pior do que perder para o maior rival. Quer dizer, até tem, mas agora vai falar isso nos caras. Tem jeito, bola para frente. E é isso aí, moçada, o que temos para esta noite. Agradecendo muito aqui ao Mauro Betti pela companhia e pelos excelentes comentários. Mauro, agora é hora da pizza. Vamos ver quem paga hoje.